Uma operação foi desenvolvida durante a madrugada de hoje. Policiais, por volta das 5h30 da manhã, se reuniram na 10ª SDP para sair para 3 bairros da cidade buscando ladrões que praticam roubos contra residências. E são bandidos violentos, violentos. O delegado operacional da Furtos e Roubos em Londrina falou a respeito do trabalho desenvolvido. O Bacalhau já logo cedinho colou na polícia, foi atrás para acompanhar os trabalhos e para acompanhar as prisões. Camargo, conjunto Novo Amparo, no Aquiles Stengel e também aqui no Jardim Nossa Senhora da Paz. Uma operação grande da Polícia Civil que saíram com várias viaturas lá da sede da 10ª Subdivisão Policial para cumprir mandados de busca e apreensão. Um dos envolvidos em assaltos a residências já tinha sido preso pela Polícia Civil. E hoje, mais mandados de busca e apreensão para tentar localizar os outros dois. Eles, Camargo, que praticaram um assalto violento numa residência no Parque Ouro Verde, onde bateram, maltrataram a família e chegaram lá pedindo o cordão de ouro. O delegado Matheus Prado, que comandou a operação de hoje, fala conosco. Doutor Matheus, operação para pegar bandidos caxangueiros de residências mesmo? Exatamente. Hoje nós estamos dando cumprimento aqui a 2 ordens de busca e apreensão domiciliar em residências de indivíduos que são suspeitos de terem praticado um roubo à residência no mês de fevereiro, no bairro Ouro Verde, aqui em Londrina. Nessa ocasião, 3 indivíduos adentraram a residência das vítimas, fizeram a família de refém e afirmaram que estavam ali em busca de um cordão de ouro. Falaram que já tinham previamente essa informação, no entanto, não encontraram esse objeto porque a vítima já havia penhorado esse objeto e estava à disposição do banco. Mas para que não saíssem de mãos vazias, acabaram subtraindo diversos outros pertences ali, eletrônicos, eletrodomésticos, dinheiro, cartões bancários, e fizeram essa família passar por momentos de terror ali naquele local. Então, desses 3 indivíduos que participaram desse fato, 2 foram identificados, 1 foi preso já preventivamente, o segundo encontra-se foragido, o terceiro ainda não foi identificado. Os senhores vieram aqui para a Abratac, chamada Abratac, né, o Jardim Nossa Senhora da Paz, e aqui um deles chegou a ser preso, né? Exatamente, um desses indivíduos, no momento em que a equipe fazia o levantamento do local, acabou se deparando com ele e não teve outra alternativa que não fosse efetuar a sua prisão. O outro indivíduo que foi identificado, ele ainda está foragido. Não foi localizado. Além aqui do Nossa Senhora da Paz, os senhores estiveram em outros locais também, doutor? Isso. Eles moravam em locais diferentes, né? Então nós entramos aqui na residência de um desses alvos e a outra equipe foi no outro endereço. Certo. Agora, são mandados de busca e apreensão, alguns objetos apreendidos, armas, drogas, alguma coisa, doutor? Não, infelizmente nós não conseguimos recuperar esses objetos. Né? Esses objetos normalmente são colocados em circulação rapidamente. E às vezes toda a tramitação da investigação, até que o pedido seja deferido, muitas vezes nesse meio tempo os objetos são entregues aos receptadores. Doutor Prado, são ações que a população agradece, né? Principalmente quando é a residência, que invadem a privacidade da família, humilham, maltratam, batem, né? Exatamente. O nosso setor operacional está empenhado na repressão desse tipo de crime. Nós estaremos envidando todos os esforços para responsabilizar os indivíduos que eventualmente se envolverem nessas práticas. A gente quer as informações vindo, mais operações que não param, né, doutor? Certamente, pela incidência de crimes na nossa cidade, nosso setor possui diversas investigações em curso aí que fatalmente vão culminar na responsabilização criminal dos criminosos. Vários policiais envolvidos nas ações hoje, doutor? Isso, hoje o nosso setor operacional por completo esteve empenhado aqui nessa missão.